Eu sou o Emerson Lucas, eu sou aqui da faculdade da Unijorge. Esse é um projeto nosso, à frente do tempo, onde a gente vai falar sobre filmes, séries, animes e etc. E agora eu vou passar a palavra para o meu colega. Fala pessoal, meu nome é Rafael Silva, também estudante da Unijorge. Esse aqui é um projeto que eu e o pessoal da sala estamos fazendo, assim, mais para falar sobre assuntos da cultura pop, o que está em alta, o que está meio que deixando a gente de meio para baixo, né, por assim dizer. Hoje é mais ou menos um assunto desse. E vamos lá, qual que é o assunto de hoje? A saturação de filmes de heróis. Exato, exato. Tanto no cinema quanto no sistema de streaming, né? Que tá bombando aí. Porque todo mundo quer fazer um filme de herói agora. A Amazon, a Netflix, todo mundo tá pegando um quadro no celular. É lá do fundo dos Estados Unidos e estão fazendo filmes de heróis. Ou não só dos Estados Unidos, né? Mas filmes de heróis francês, espanhol, gente, e etc. E sei lá, velho, tá dando uma cansadinha, sabe? A gente já tem a Marvel pra isso, já tem a DC. E eles já fazem, sei lá, quatro filmes por ano, praticamente. E meio que já tá cansativo. Sim. E sei lá, velho, tipo, beleza que foi legal. A gente vê esse universo se construindo, né? De certa maneira, a gente viu que começou com o Homem de Ferro, um herói que ninguém dava nada praticamente. Só quem era fã mesmo, hardcore, e se transformou no Vingadores Ultimato. Poxa, foi um final espetacular, sabe? E beleza que algumas continuações estão bem legais, mas meio que cansa esse excesso. E o que fez bem pro filme de herói foi em 2020, que não conseguiu lançar nada, né? Foi bastante legal nesse quesito, porque deu uma descansada na gente sobre todo tipo de filme, no caso, né? Sim. Total, cara. Foi o quê? Desde o Homem de Ferro até o Ultimato, foi o quê? Uns 10 anos de MCU? Por aí, não é? Sim, 10 anos, até o Ultimato foi 11, no caso, né? É, porque assim, qual que foi o grande boom da parada? Começou bem, tá ligado? Começou. E não é de agora que tá tendo filme de herói, desde lá da série do Batman, do filme do Homem-Aranha, da série do Hulk com o Ferrino, já tinha já um certo público para isso. Mas com a vinda aí do Homem de Ferro, o MCU fazendo todo um universo pro cinema que realmente estourou, cara. E assim, na minha opinião, a galera tá tentando atirar para todo lado. A Netflix mesmo, tô com aquela série lá do Legado de Júpiter, que eu particularmente não gostei muito. E puta, mano, é herói pra todo lado. Se não pode usar Marvel, não pode usar DC, traz uma parada do não sei da onde, tá ligado? E assim, já tá bem, bem exaustivo ter só essa opção. Não, aqui no caso nos quadrinhos a gente tem uma derivação no de HQs assim bem ampla, né? Então dá para ver filme de herói parrudo. Mas os caras já estão explorando, sei lá. No caso, eles pegaram meio que a ideia da Idade de Ouro, né? Dos quadrinhos, onde todo mundo era bem mais leve, mais descontraído. E agora eles estão Sim. focando muito mais no, nos anti-heróis. Se você reparar, tipo, The Boys, Legado de Júpiter. Né? Até mesmo esse Falcão e Soldado Invernal teve um pouco de sangue. Porque os anti-heróis são mais legais, né? Aí, no caso, eles estão nisso agora, porque eles não sabem mais o que fazer com os filmes gerais, e tipo, eles estão forçando meio que a barra pra chegar, né? Beleza, eu gosto bastante, mano, mas um tempinho eu vou buscar tirar a Fórmula Marvel, principalmente uma crítica à Marvel mesmo, tirar um pouco da Fórmula Marvel, sei lá, faz um terror, mano, alguma coisa Sim, diferente, total, não a total. mesma. A mesma coisa sempre, tá ligado? Isso aqui é a bad do bagulho, velho. É, porque assim, qual que é? Eles viram que uma fórmula deu certo, que é o filmezinho engraçadinho, saca? E, mano, estão replicando isso a todo filme, cara. Tanto é que quando eles tentam fazer alguma coisa meio que fora disso, cara, eu não sei qual que é a visão desses caras que. Pô, dá certo, mas eles têm medo de continuar, tá ligado? Como, por exemplo, o filme do Coringa mesmo, Sim. que foi um filme completamente diferente. Assim, é um filme sobre a HQ, sobre uma origem de um vilão, né? E, Sim. cara, que foi completamente pesado, por assim dizer, e funcionou.
E aí os caras voltam, mas pra fazer a mesma coisa de engraçadinha, como sempre, cara. O tanto de conteúdo que a gente tem em HQ, os caras conseguem fazer Sim. qualquer coisa, véio, uma parada mais dramática, uma parada um pouco mais séria. Eles tentaram até fazer com aquele filme do X-Men, Os Novos Mutantes, que tentaram trazer o um negócio mais pro terror. Eu mesmo acabei nem vendo esse filme, não me hypou, saca? Eu achei interessante. Entendo. Pô, um filme aí numa pegada um pouco mais de terror e tal, e foi adiando, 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 até que quase ninguém fala sobre ele, saca? É porque eu assisti o filme é, sei lá, eu acho que o início é legal, a temática, mas depois se torna mais um filme de super-herói, tá ligado? O final megalomaníaco, vilão, sei lá, bem grande, é um urso gigante lá. É um pequeno spoiler, mas é um urso gigante Sim. que todo mundo vai ter que enfrentar, tá ligado? E, velho, não foca nisso, velho, foca nos personagens. Um exemplo, Viúva Negra. Começo, mano, o primeiro ato é interessante, tá ligado? Imagine um filme assim de super-herói, só que de espião, tá ligado? Vibe Soldado Invernal, pronto. Soldado Invernal foi magnífico, 10 de 10, tá Sim, ligado? Viúva Negra eu sim. pensava que seria top, mano, mas aí vai, aí é a mesma coisa, tipo, o primeiro ato do caralho, o segundo ato, sei lá, foi diminuindo, no terceiro ato, meio que, sabe aquela repetição do raio azul, tá ligado? Sempre tem que ser grande. Não precisa, velho. Faz É, um bagulho cara. pequeno, local, tá ligado? Deixa o. Mesmo que ela enfrente a agência lá, deixa ela enfrentar uma agência de boa governamental mesmo, em terra firme. Não precisa se extrapolar, tá ligado? A gente já viu o Ultimato, tá ligado? E o Ultimato era para ser grande. E o Viúva Negra era pra ser menorzinho, pá, mais humanizado. Eles botam a fórmula mais estranha do filme. Estão dizendo a mesma coisa do Shang-Chi. Shang-Chi começa bem e o final é megalomaníaco. Ah, mas Shang-Chi, pelo que tem nos trailers, vai ser salvar o mundo. Cara, sempre cai para essa parada. Né? Ah, de alguma forma salvar o mundo. O próprio Esquadrão Suicida, o primeiro, aquele filme que hoje em dia não pode ser mais nomeado com a vinda do segundo, ele caiu nessa parada, tá ligado? É pra ser uma parada mais Black Ops, saca? Porque aí o Esquadrão Suicida é pra isso, nas HQ. Vai lá, faz uma missão, morreu, morreu, quem tá vivo volta pra prisão. E, cara, eu podia jurar que a galera ia terminar todo mundo solto, todo mundo feliz, velho, naquele filme lá. E, novamente, vou salvar o mundo. E, putz, aquele assunto de família que veio do nada. E, na hora que eu Pô. vi isso aí no cinema, eu falei, não, mano, não é possível. É meio, sei lá, foi meio broxante. Eu tô com falta de palavras aqui. Mano, como é que um cara conhece as pessoas durante um dia e chama ela de família? No máximo amigo, né? Conhecido, velho. Conhecido, E mano. Brother de trabalho, no máximo. metade do filme ele ainda tá ignorando todo mundo. Ele tá ignorando todo mundo. Aí quando ele resolve fazer alguma coisa, não é por causa dele em si, é por causa do Da pistoleiro. nova família. Aí depois, Axel, eu não vou deixar que minha família morra. Não, que what the fuck, velho? Não, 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 não. Mano, veio James Gunn, arrumou tudo, esse novo Esquadrão Suicida eu acho muito melhor. Até agora, acho que é o melhor filme da DC, velho, esse novo Esquadrão Suicida, porque é o Esquadrão Suicida. Mano, sobra pouca gente, não vou dar spoiler aqui, mas sobra muito pouca gente. Você não se importa com os personagens. Quer dizer, tipo, você se importa, mas é só naquele filme mesmo e acabou, tá ligado? Se não voltar, não voltou. É, E é isso, velho. E foi. exato, velho. E por ser do James Gunn, a gente já espera aquele filme de piadinha, só que o James Gunn, ele tem uma mão para fazer isso. Você sente isso no Guardiões, tá ligado? E ele trouxe isso pro filme e ficou bem sutil. Você consegue dar risada, consegue ficar sério em momentos de ação. Não tem esse negócio de, sei lá, bandido tentando salvar o mundo, que nem no primeiro. Nossa, cara. É, que nem aquele pistoleiro do Will Smith lá mesmo. O cara é o pistoleiro, o baita no vilão da DC, que é, né, velho? Aquela pataquada lá. Mega horrível. Eu acho que o pistoleiro dele é por ser o Will Smith, não é por nada não, porque tipo, o Will Sim. Smith eu acho que ele não gosta de fazer vilão, talvez. Não É é. no máximo um anti-heróizinho, sabe? Velho. Aí me vem o Sanguinário, que é o Idris Elba. Idris Elba arrasa, velho, como vilão do caralho. Mano, Sim. Idris Elba, tá ligado? Ele atua tão bem, mano. E é um vilão. Tipo, ele tem a, ele é a mesma, praticamente a mesma história que o Pistoleiro, tá ligado?
que é ter uma filha, só que ele não se importa com a filha, ele fala, vai, cuide de sua vida que eu cuido da minha, tá ligado? E é isso, velho. Eles salvam a cidade mais porque, como é que eu posso dizer? Porque eles não queriam, porque eles viram que a culpa era do governo dos Estados Unidos, então tem todo um processo lá, enfim, justifica, pelo menos. Não é que nem chegou na magia lá, ah, a gente tem que enfrentar você, isso aqui, a gente tem que matar você. Não, é toda uma história totalmente diferente, cara. Não tem o um raio azul. Só de não ter o um raio azul. Nem me lembro. Não, velho, só pelo fato, no primeiro filme, quando apareceu aquela mulher da Katana. Cara, realmente eu esqueci o nome dela. Eu bloqueei esse filme da minha memória. Que é, É pô, a Katana, Katana. ela. É Katana o Sim. nome dela, né? Pô, É assim, Katana. qual que foi a minha parada, tá? Quando percebi que a magia era vilã, não sei o que, não sei o que, era o um espírito antigo, pá. Falei, pô, no mínimo eles vão usar a Katana pra aprisionar a alma da mulher. Não, os caras derrotam a mulher com uma C4, mano. Nossa, Aí verdade. eu, velho, Verdade, eu não fiquei assim, pensei falei, nisso. mano, eu nunca tinha pensado nisso. É, velho, quando eu vi, pô, a espada da mulher prende a alma da galera na espada. Eles vão fazer e usar isso, no mínimo, pra resolver a treta. Que nada. Nossa, mano, eu não pensei nisso, e é realmente isso, podia ter acontecido, final ela sugava algo, alguma coisa. Não, É. tentou um final amoroso com o Rick Flag Nossa. esmagando o coração. Nossa, que bad.